Natal é um lixo. 25 de dezembro é o dia da pinga e da cachaça. Papai Noel é um corno pin. Natal é um lixo. 25 de dezembro é o dia da pinga e da cachaça. Papai Noel é um corno pin. Natal é um lixo. 25 de dezembro é o dia da pinga e da cachaça. Papai Noel é um corno pin. Natal é um lixo. 25 de dezembro é o dia da pinga e da cachaça. Papai Noel é um corno pin.